Tô falando porque balança, Jorge. Enrola no braço. Bueno, vamos começar a filmar aqui a subida do teleférico. Já estamos lá bem perto da montanha, do pico da montanha de neve. Eu, meu amor. Chama-se Marcial Porto Cerro. Como é que é? Marcial Cerro Castor. É uma montanha onde o pessoal faz esqui. Bom, eu. Na época de inverno. Olha o chão aí, e ó. E minha mulher. É. Estamos olha, aqui. Cheio de neve o chão. Olha só, gente, como tá aqui, coisa de doido. Vamos chegar agora lá no pico da montanha. E estamos aqui. E tá bem frio agora, hein? Agora tá uns 6 graus. Tô achando que já deve estar por volta de 6 graus. 4 graus. 4? Então, congelador é. Amor, esse aqui tá um congelador, amor. Amor, não dá pra trazer as crianças aqui não. Não dá não, isso aqui não é problema pra criança não. O negócio aqui é bem. Vai ser muito, muito ruim. Não, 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 sem condições nenhuma. É e é longo, hein? É velho também. Olha só, e é longo, hein? Você vê que o frio aqui tá começando a aumentar, tá sentindo? Uhum. Ali, ó, em cima das montanhas, como é que tá tudo cheio de neve.